Olá, tudo bem? Meu nome é Júlio César, professor de matemática e raciocínio lógico. A partir de agora, farei a correção de toda a parte de raciocínio lógico-matemático da prova da Polícia Civil de São Paulo, Banca Vunesp, cargo investigador. E já coloco na tela aí a primeira questão, né, que a gente vai trabalhar. Em relação a essa questão, cujo tema é associação lógica, eu não vou perder tempo fazendo a leitura do enunciado. Você pode pausar o vídeo, fazer a leitura e depois acompanhar, porque eu vou justamente para o resumo da questão, tá bom? Então vamos lá. Tá aqui o resumo da questão, eu já coloquei aqui uma tabela, lembrando que falou em associação lógica, falou em tabela. Aí vamos aos detalhes, né? São os detalhes que fazem diferença. Primeiro detalhe, não existe uma regra para a criação da tabela. Tem alunos que inclusive nem criam a tabela, tá bom? Isso significa que eu criei de um jeito, mas você pode criar de outro. No enunciado de uma questão de associação lógica, sempre tem uma sequência de afirmações e não existe uma ordem para seguir essa sequência. Eu posso seguir de uma maneira e você seguir de outra. A banca vai dar sequência das afirmações. Eu posso seguir a mesma sequência da banca ou eu posso seguir uma sequência diferente. Aqui não existe uma ordem para isso, tá bom? Então eu vou seguir a ordem que eu julguei mais conveniente, começando por essa afirmação aqui, ó. Sabe-se que o investigador P3 utiliza a viatura V7. Então vamos lá. P3, V7. Aí eu coloco aqui um OK, porque eu já sei que ele utiliza a viatura 7. Eu elimino a coluna, porque P1 e P2 não utilizam a viatura 7. E elimino a linha, porque P3 não utiliza V8 nem V9. Ok. E observe que P3, né, que utiliza a viatura 7, ele não trabalha no distrito 4. Está ali, ó, mas não no distrito 4. Então, P3, distrito 4, coloco um X aqui. Então, aqui, ó. Essa informação eu já utilizei. Aí vamos lá. P1 não atua em D6. Então, P1, D6, ele não atua. E P2 não atua em D5. P2, D5. Beleza. Agora, olha só. Quem atua no distrito 5 não utiliza a viatura V8. Em relação a essa afirmação, eu ainda não consigo mexer, porque eu não sei quem trabalha em D5, mas já mexi nas três primeiras. Vou colocar aqui um cheque, ó. Agora eu vou pular para essa. Depois eu volto naquela ali para fazer uma simples conferência, tá? Porque aqui a banca diz que V9 está sendo utilizada no distrito 4. Repare que V9 está aqui e o distrito 4 está aqui. Aqui que eu vou fazer, pessoal? Vou trabalhar tentativa e erro. O que é tentativa e erro? Eu vou dar um OK aqui e depois eu vou conferir, tá bom? Vou dar OK aqui e OK aqui. Júlio, mas você já sabe que P1 trabalha no distrito 4? Por enquanto, não. Tentativa e erro. Aí eu vou verificar o que acontece. Eu estou considerando, tá? Aí eu vou eliminar coluna e linha. Eu vou manter o azul, né, para depois a gente verificar se é algum erro. Ó, eliminei coluna e eliminei linha. Sobrou esse espacinho aqui, ó, para P2 ficar em D6. Elimino coluna, a linha já está eliminada. E sobrou aqui, ó, P3 no distrito 5. Legal. Aí elimina aqui, ó, coluna e linha, sobrou V8 para P2. Então, já utilizei essa informação. Agora, vou verificar se existe algum problema em relação a essa, porque não pode haver, porque as demais eu já fiz o cheque, tá bom? Olha só, quem atua no distrito 5 não pode utilizar a viatura V8. Vamos verificar, pessoal, olha só. Distrito 5, quem está atuando? P3, tá vendo aqui? E P3, ele utiliza qual viatura? V7. Opa, deu tudo certo. Então a minha tabela está correta. Se porventura eu fizesse aquele teste e desse algum tipo de contradição em relação àquela afirmação que eu não trabalhei, aí eu teria que reconsiderar e fazer uma outra tentativa, tá bom? Agora vamos conferir as opções de resposta. Letra A. P2 utiliza viatura 9. Pessoal, P2, viatura 8. Letra A está errada. P1 atua no distrito 5. P1, distrito 4. Letra B está errada. P3 não atua no distrito 5. Pessoal, o P3, ele atua no distrito 5. Então, a letra C está errada. Letra D. P1 atua no distrito 4. Esse é o nosso gabarito, ó. P1, distrito 4. Então, a letra D está correta. Então, nessa questão, o gabarito é a letra D. Eu vou mostrar o erro da E, que diz que P2 não utiliza a viatura V8. Só que P2, ele utiliza a viatura V8, por isso que a letra E está errada nessa primeira questão de associação lógica, gabarito letra D. Lembrando que você pode seguir outra ordem, criar ou não criar a tabela,
inclusive criando a tabela pode ser diferente da minha, e claro, no final tem que chegar ao mesmo resultado, ok? Show de bola. Questão 2 é uma questão que versa sobre sequência cíclica. E a nossa sequência ela tem 8 elementos. Ela começa no F1 e ela termina no F8. Júlio, como é que você sabe que são 8 elementos? Porque aqui, ó, essa figura 9, ela equivale à figura 1. Observe que elas são iguais, ó. A figura 9, ela equivale à figura 1. Se eu olhar a figura 2, ela equivale a 10. A figura 3 equivale a 11 e assim vai acontecer. Por isso que são 8 elementos. Aí a banca diz assim, ó, mantendo-se a regularidade da sequência, ou seja, esse padrão se mantém, precisamos saber F101, ela equivale a qual figura? Pessoal, falou em ciclo, é só trabalhar a divisão. Vou pegar 101 e vou dividir por 8. 101 dividido por 8, faremos assim, ó, 10 por 8 dá 1, sobra 2, abaixo 1, 21 por 8 dá 2, sobra 5, já que 2 vezes 8 é 16. Pessoal, é só olhar para a quinta figura do ciclo, que é F5. Tá bom? Então significa que F101 equivale a F5. Portanto, o gabarito é a letra D, tá? Para a segunda questão, o gabarito é a letra D. Foi? Beleza. Questão 3. Nós precisamos negar essa proposição composta. Observe que a banca fala, ó, uma negação lógica para aquela afirmação. Beleza. Eu vou reproduzi-la aqui. Observe que nós temos um quantificador, todos. Atenção ao quantificador. Depois nós temos uma disjunção, que é o OU, e nós temos a conjunção, que é o E. Vamos pensar em todos os detalhes, tá bom? Vamos lá. Ao negar uma proposição em que existe a conjunção, por exemplo, se eu quero negar a proposição P e Q, que eu estou negando uma conjunção, eu nego as duas proposições, não P, não Q, e troco o E pelo OU, tá bom? Agora, se eu quero negar o OU, processo similar. Eu vou negar as duas proposições, não P, não Q, e vou trocar o OU pelo E. Tudo bem? Então, o que que eu já posso fazer aqui automaticamente, pessoal? Eu tiro o OU, coloco o E, tiro o E, coloco o OU. E, claro, eu preciso negar essas proposições, tá? Porque a gente nega e troca o conectivo. Daqui a pouco a gente fala sobre essas negações. Agora, observe que aqui existe um quantificador. E esse quantificador ele é universal. Aí vamos recorrer aqui ao raciocínio para a negação de um quantificador, tá bom? Se eu quero negar um quantificador universal, ele é representado pelo A de cabeça para baixo. Eu sempre vou trocá-lo por um existencial e também negarei a sentença, tá bom? Quando eu vou negar um quantificador existencial, representado por esse E ao contrário, eu vou trocar pelo universal e também vou negar a sentença. Mas, Júlio, o que é um quantificador? O quantificador é justamente aquela palavra ou expressão que exprime uma ideia de quantidade, por isso vai quantificar. Qualquer palavra ou expressão que dê a ideia de todo, do conjunto universo, é um quantificador universal. Por exemplo, todo, qualquer, cada um, cada uma, qualquer que seja, por aí vai. Tudo bem? Agora, qualquer palavra ou expressão que dê a ideia de parte, que vai restringir a parte de um todo, será um quantificador existencial. Algum, pelo menos um, existe um, há e por aí vai. Obviamente, não existe um rol taxativo, né, que vai finalizar os quantificadores. Qualquer palavra ou expressão que dê ideia do todo é um quantificador universal. Por outro lado, qualquer palavra ou expressão que dê ideia de parte é um quantificador existencial. Tudo bem? Legal. A gente pode fazer uma relação com estudo de estatística. População é amostra. População é o todo. É universal. A amostra que a parte um todo é o existencial. Tudo bem? Beleza. Então vamos lá. Eu vou negar agora. Então vou trocar esse quantificador universal por um existencial. E olha que legal, pessoal. Na letra A, nenhum. Tá bom? Eu não posso trocar um quantificador universal por outro. Letra A está errada. Na letra B, todos também é um quantificador universal. Eu nunca nego o quantificador universal por outro. Tá bom? Na letra D, eu também tenho um quantificador universal. Então, já sei que as letras A, B e D não podem estar corretas. Beleza. Observe que aqui, pessoal, tem o existe. Então, a banca, né, tanto na letra C quanto na letra E, optou pelo existe. Então, vou colocar aqui existe. Só que agora, né, vai ficar no singular, tá bom? Se fosse existem, aí ficaria no plural. Tudo bem? Então, vou trocar aqui pelo existe. E agora eu vou negar. Só que eu nego antes do verbo. Então, está aqui, ó, foram.
julgados, então vou negar que antes do verbo foram. Então acrescento a palavra não. Então passo a ter existe envolvido que não foi julgado. Ok. Na letra C, ó, existe envolvido que não foi julgado, ok. E na letra E também, ó. Beleza. Trocamos o ou pelo E. Na letra E, ok. Na letra C, ok. Agora precisamos negar as outras proposições, tá bom? Ao negar aguardam julgamento, eu acrescento não antes do verbo. Eu passo a ter não aguardam julgamento. Só que, obviamente, está no singular, não aguarda julgamento. Letra C, ok. E letra E também está ok. Agora eu tenho que trocar o E pelo O. Mas olha que curioso. Na letra C, não foi feita a troca. Então a letra C está errada. E o gabarito é a letra E. A gente vai conferir, tá bom? Aqui, ó, o O. E onde tem que o caso está sendo encerrado, eu vou negar. Eu passo a ter que o caso não está sendo encerrado. E está aqui, ó, não está sendo encerrado. Então nessa questão número 3, o gabarito é a letra E. Beleza, pessoal? Show de bola? Eu vou até sair daqui da frente um instantinho só para ver, né? Que eu apenas reproduzi a proposição. Tá legal? Que estava lá no nosso enunciado. Vambora, vamos para a próxima. Questão 4 é uma questão de implicação lógica. A gente vai trabalhar as operações com os conectivos. Aquele mesmo esquema. Você pode ler a questão na íntegra, mas eu não vou perder tempo. Eu vou passar aqui para o resumo. A banca disse que todas essas proposições são verdadeiras. Aí qual é o bizu, pessoal? Se todas elas são verdadeiras, o nosso start é na 1. É onde a gente inicia, né? Porque ela é uma proposição simples. Eu a considero verdadeira. As demais proposições compostas, todas devem ser verdadeiras. A partir do raciocínio daquela proposição simples, eu vou definir os valores lógicos das demais proposições simples que compõem as proposições compostas 2, 3 e 4. Vamos lá. Alfa não é cúmplice. Isso é verdade. Observe que aqui, pessoal, eu tenho alfa é cúmplice, que é a negação de alfa não é cúmplice. Então, isso aqui é falso, tá bom? É uma condicional do tipo se, então, onde o consequente é falso. E na condicional, já que a proposição tem que ser verdadeira, não pode isso, ó. P, então, Q, sendo P verdade, P o antecedente, e Q o consequente falsidade, a condicional seria falsa. Então, isso não pode. Então, não pode haver essa ideia para essa premissa 3, para essa proposição 3. Isso aí não pode. Então, observe que este antecedente, gama não é autora ou delta não é o das mandantes, ele tem que ser falso. Ele não pode ser verdadeiro. Então, ele tem que ser falso. Porque não pode ver com F, senão aquela condicional seria falsa. Ok. Então, eu posso concluir que gama não é a autora, é falsidade, e delta não é uma das mandantes, também é falsidade. Porque esse é o único momento em que a disjunção é falsa. Ok. Agora vamos lá. Gama não é autor, é falsidade. Então aqui eu também tenho uma falsidade. Não pode na condicional, neste caso, ver com F. Então beta é cúmplice, que é o antecedente, tem que ser falsidade também. Beleza. Aí vamos continuar. Aqui nós temos, ó, delta não é uma das mandantes, que é o antecedente da condicional. E isso é falsidade. O que que significa, pessoal? Que em relação ao consequente, tanto faz ele ser verdadeiro ou falso, que essa condicional já será verdadeira. Vou explicar. Sempre que um antecedente ou uma condicional for falso, não importa o valor lógico do consequente, a condicional sempre será verdadeira, já que a condicional só é falsa quando o antecedente é verdadeiro e o consequente é falso. Então, eu posso concluir que, sendo antecedente falsidade, a condicional sempre será verdadeira, tá bom? Independentemente do valor lógico do consequente. Então, galera, eu não consigo saber nada sobre epsilon e nada sobre zeta, porque eu fico na dúvida. Então, posso eliminar a letra B, a letra C e a letra E. Agora, o meu foco é beta, porque aqui diz que beta não é cúmplice e aqui diz que beta é cúmplice. E observe que eu já sabia que beta é uma cúmplice, é uma proposição o quê? Falsa. Então, a letra D está errada. Qual é o nosso gabarito? Letra A, beta não é uma cúmplice. Essa é a única proposição verdadeira que vai fazer com que esse argumento seja válido. Premissas verdadeiras, conclusão verdadeira, argumento válido. Ok? Então, gabarito aqui, letra A. Questão 5, nós também temos uma questão aqui de implicação lógica. Pessoal, e a banca diz que essa conjunção ela é falsa. Vou colocar aqui.
E ela diz que essa condicional, ela é verdadeira. Está aqui, ó. Aí eu preciso concluir o que que necessariamente é verdade em relação às cinco opções. Beleza. Aí vamos lá, pessoal. Olha como é que tudo é questão de detalhe. Se aqui nós temos uma conjunção e ela é falsa, nessa conjunção, o que que não pode? Não pode isso, ó. Fulano é culpado. Vou chamar de FC. Verdade. E Beltrano inocente, que eu vou chamar de BI, verdade. Por quê? Se isso acontecesse, essa conjunção seria o quê? Verdadeira. Então, não pode fulano é culpado ser verdade e Beltrano é inocente também ser verdade. Isso aqui não pode. Vou botar aqui, ó, não pode. Beleza. Show de bola. Agora eu vou relacionar com a outra proposição. Se isso aqui é uma condicional do tipo C, então, e ela é verdadeira, o que que não pode? Olha só, não pode. Fulano é culpado ser verdade. Isso aqui é o símbolo da condicional, tá? Uma setinha para a direita. Então, Beltrano é inocente ser falsidade. Por que que isso aqui não pode? Porque neste caso a condicional seria falsa. Então, isso aqui não pode. Vamos verificar, obviamente, entre aspas, né, a interseção. Mas como assim interseção? Perceba o seguinte: não pode aqui. Fulano é culpado ser verdade. E aqui também não pode, ó. Isso é uma interseção. Eu já sei que essa proposição, fulano é culpado, ela vai ser o quê? Falsa. Porque em ambos os casos ela não pode ser verdadeira. Agora, em relação a Beltrano ser inocente, aqui é verdade. Mas aqui é falsidade. Então, o que não pode, obviamente. Então, em relação a essa proposição, eu fico na dúvida. Porque aqui. Por a condicional, por a, perdão, por a conjunção ser falsa, tanto faz aqui CVOF. Ela vai continuar sendo falsa, tá bom? Porque aqui não houve interseção. E Beltrano é inocente, sendo um antecedente falso, a gente viu na questão anterior, tanto faz. Pode ser verdadeiro ou falso, não tem como eu saber. Porque essa condicional será o quê? Verdadeira. Então, nosso gabarito, pessoal, é isso aqui, ó. É falsidade que fulano é culpado. Isso eu tenho certeza, tá? Então, o gabarito é a letra C, ó. É falsidade que fulano é culpado, tá, pessoal? Em relação ao Beltrano, eu não tenho como saber se ele é ou não inocente, porque tanto na conjunção quanto na condicional não faz diferença. Se na conjunção já tem uma falsa, não importa a outra, ela será falsa. Se na condicional já tem um antecedente falso, não importa a outra parte, o consequente, ela já vai ser verdadeira, tá bom? Então, gabarito letra C. Legal essa questão, né? E fechando aí, né, a sexta questão da prova, nós temos essa sequência numérica. Em que 30, atenção, é o quarto elemento. Então tem isso aqui, ó. Primeiro, segundo, terceiro, aí eu continuo. Tá bom? É a sequência infinita. E o quarto elemento é 30. Tá aqui, ó. Esse é o quarto elemento, tá? Vou chamar de A4. Nós temos aqui 42, 56, 72 e outros, tá? Não vou colocar todos não, porque dá para você entender aqui, ó. Esse é o quinto. Esse é o sexto. E esse é o sétimo, tá? Respectivamente, 42, 56, 72, quinto, sexto e sétimo. O padrão aqui é o seguinte, pessoal. Quando eu tenho o quarto termo, eu começo no 5. Só que é 5 vezes 6. Quando eu tenho o quinto termo, eu começo no 6, porque 42 é 6 vezes 7. Quando eu tenho o sexto termo, eu começo no 7. 56 é 7 vezes 8. Quando eu estou no sétimo termo, eu começo no 8. Porque 8 vezes 9 dá 72. Se eu quero o A30. Fazer assim, ó, para você entender melhor. Se eu quero chegar ao meu A30, que é o meu trigésimo elemento, eu quero chegar aqui ao A30. A qual bizu? Se eu estou no 30, o meu produto começa no 31. Vou fazer 31 vezes 32. É sem pegar o termo, né, subsequente ao índice que você quer e multiplicar pelo seu consecutivo, pelo seu sucessor. Se eu quero 30, começa no 31. E multiplico por 32. Isso aqui vai dar 992. Então, nessa questão, o gabarito é a letra B. Beleza, pessoal? Show de bola? Então é isso. Encerra a nossa correção por aqui. Espero que vocês tenham curtido, tenham entendido o que é o mais importante. Aproveita aí para deixar o seu like, compartilhe esse vídeo e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Deixe seu comentário aí o que você achou da prova e se você fez a prova, qual foi o seu rendimento na minha disciplina. Valeu? Tamo junto. Até a próxima. Tchau. Thank you.